Bom dia, bom dia, bom dia, galera. Galera, mais um kit aí saindo para Polo 2010. O carro não tem computador de bordo. O rádio um RCD RD5. O cliente quer colocar o volante multifuncional no som original Volkswagen. Então aqui tá indo para ele o chicote, tudo plug and play, tá? Olha lá, galera, ó. Ele só vai fazer as emendas dos fios lá onde está tudo numerado, com hard disk. Vai funcionar no sistema original Volkswagen. Só montar aqui, tá tudo prontinho. Se um dia ele resolver colocar o painel do 2013, vai funcionar também. Basta ele codificar o painel, codificar o volante para funcionar o lado direito, que é do computador de bordo, e tudo irá funcionar como sai de fábrica Volkswagen. Valeu, galera? Iluminação, buzina, se tiver airbag, continua funcionando airbag perfeitamente. Não existe isso de desativar airbag. Iluminação, buzina, tudo, galera, tudo funcionando no sistema original Volkswagen. Precisou desse kit? Tá aí nosso contato, só entrar em contato com a gente. Segue nós lá no Instagram, galera, dá essa força pra gente aí, compartilha aí com os amigos, dá um joinha aí, galera. E segue nós lá no Instagram para estar concorrendo a alguns prêmios, como esse daqui, volante, computador de bordo. A gente vai estar fazendo um sorteio lá no nosso Instagram. Valeu, galera!